realmente é um jogo muito importante. Estamos comemorando 10 anos da Love Football, que é uma instituição onde construímos campos e damos a oportunidade e a possibilidade de crianças e jovens praticar o esporte, que transformou a minha vida, que transforma a vida de muitas pessoas ao redor do Brasil. Realmente a importância é muito grande. Por isso agradeço desde já a estrutura da arena, agradeço às pessoas que compareceram.